Fala galerinha do meu canal, beleza, beleza, beleza? Então vamos lá então. Não sobrou espaço para outro alguém. Então galerinha, beleza, beleza, beleza? Então família, é o seguinte. Deixa eu falar pra vocês. Eu tô pensando em fazer um TBT de todos os carros que eu tive. Então segue aí, vê os carros e deixa teu depoimento, teu comentário aí que o negócio vai ficar legal. Esse é o último que eu tô agora, entendeu? Ó. Vai ficar muito legal o vídeo, entendeu? Precisa se inscrever, compartilha, deixa seu like. E vamos lá, família. Continua o pagodinho. Tamo junto. Olha as fotos. Galerinha do meu canal, foi muito massa ter relembrado, cara, meus carros. Nossa, meu Passat Pointer, meu Opalão, cara. Nossa, SS, só que eu não consegui. Na verdade, eu não sabia como fazia pra pintar as faixas, quanto era, não tinha condição. Eu ganhei esses carros do meu pai, os dois primeiros aí. Depois, alguns meus irmãos ajudou. E assim a gente foi correndo atrás, conquistando um melhor que o outro, e hoje nós estamos com o Palio. Cara, muito bom lembrar da onde a gente veio, pra onde a gente vai. Com humildade, com segurança, com respeito. Sempre trabalhando, sem pisar em ninguém, sem crescer em cima de ninguém. Na humildade a gente vai chegar lá. E eu vou chegar muito longe, galera, eu creio nisso. Quero os carros mais top. Quero o carro que, tipo, você nunca. Você fala assim, cara, você nunca vai ter aquele carro ali. Chega lá e conquista, galera. É muito massa mesmo. Então eu sei de onde vim, eu sei pra onde eu vou. Se inscreve, compartilha, deixa seu like, é muito importante. É isso aí, família. Obrigado, tamo junto.